discutir alternativas e inovações tecnológicas para a cultura da soja. Esse foi o objetivo da reunião de pesquisa de soja da região sul, encontro sediado na UFSM entre os dias 30 de agosto e 1º de setembro. O encontro contou com a participação de mais de 25 palestrantes e reuniu profissionais ligados à área da soja, pesquisadores e acadêmicos. O Cassiano veio de Teutônia, na região do Vale do Taquari, para acompanhar as palestras. A reunião de pesquisa, né, principalmente aqui da região sul, é muito importante para a gente sempre estar atualizado, principalmente das novas tecnologias e manejos ligados à cultura de soja, que é o foco da reunião, né? E a gente consegue trazer, entender um pouco melhor sobre como produzir o Rio Grande do Sul, que é um dos maiores produtores nacionais aí da soja, né? E como também a gente pode levar informações principalmente ao produtor e outros profissionais também, para com que eles consigam realmente colocar no campo isso e a gente vê em produtividade junto ao produtor, né? A 43ª edição do evento aconteceu no Centro de Ciências Rurais e marcou o retorno para a UFSM, algo que não acontecia desde 2007. Aqui nós temos novos grupos de pesquisa, nós temos professores novos, linhas de pesquisa que surgiram porque a pesquisa na cultura da soja é algo orgânico, né? Vem se mudando com novos aspectos de referentes à plantabilidade, a bioinsumos e a redução de custos, e isso é fundamental. A reunião da soja tem esse papel de congregar todas essas pesquisas, né, e fazer um levantamento delas para um repasse adequado para os produtores, né, para incentivar o cultivo, melhorar as técnicas de cultivo, reduzir os custos e melhorar a sustentabilidade da cultura.